Ninja, né? Você tá abrindo ali igual lá, né? É. Eu tava pensando isso ali, falei assim, você tá abrindo só aqui, pintar lá tudo na merda. Thank you.
Jesus Christ, né? Não esquecer, né? Vou anotar mais tarde. Terminar aí. Terminar aí, nós já anota isso pra não esquecer, entendeu? Pegar uma máscara, isso aqui não tá ruim, não. Pois é, pega uma máscara nova. Tá pesado. Pois é, pede uma nova. Ah, não. Meu medo é não aguentar fazer negócio mais, negociar negócio. Né? Aí a mulher me larga. Aí a mulher me larga. Chega a ser candidato, acabou. Já será? Secou? Ah. Ah, numa estufa normal, sem esse aquecimento, você vai ficar doido. Como é? Se eu for trabalhar igual esse aquecimento, você vai ficar doido. Como é? Se eu for trabalhar igual você acostumou, se você for trabalhar numa outra que não tem esse aquecimento, você vai ficar doido. Não seca, material não seca não.
marcar um pouquinho, né? O cara deu pina no Baltazar. Meu ninja, nele legal, ele ficou de boca aberta. Ele não acreditou. Esse cara tem que ser ninja mesmo. Porque... precisava do orçamento no e-mail. Bem especificado. Falou pro Baltazar. É, pode, né? Esse cara aqui, você vê a live que o Hobbit gravou ontem, você fica doido. É? O Hobbit pedia pra gravar ontem, mas ele não para com o celular, não, entendeu? Não mexe nem andando. Toca, não. Tipo, ele tá filmando, que eu tô filmando sem ver, misturando verniz. Ele não. Ele filma lá, filma cá, filma lá, filma cá, filma. Ele acha que as pessoas querem ver tudo com o celular muito rápido, ninguém tá vendo porra nenhuma. O foco é aquilo que você tá fazendo. Não, ele tem que ver alguma coisa, né? Sobrar um bocado e não dá nada. Vai sobrar metade disso aí. Certo? Vai. Esse copo aqui é 500? Não, é mais, né? É, isso aí é 900 ml, meu filho. É uma latinha daquela no Brasil, não tem aquelas latinhas de 900? 600? 4, 4.
Uma latinha dessa, pode. Pois é, essa latinha é 900. Já vamos nós. Tempo já deu o suficiente já?